Para quem está pensando em comprar um carro novo, é hora de aproveitar as oportunidades. Com os pátios cheios, as montadoras estão oferecendo hoje veículos com preços menores do que um ano atrás. Um automóvel zero, quatro portas, 1.4, com direção hidráulica, vidro e trava elétrica. Esse é o primeiro carro de Gerlaine, que acaba de fechar o negócio junto com o marido. Táxis, já era. Carro próprio é ótimo, né? A gente vai para onde quer, passear. O casal pesquisou durante um ano até encontrar uma boa promoção. A espera valeu a pena. Antes da IPI, ele estava um pouquinho mais caro, agora abaixou o preço. Na época da redução do IPI, o Imposto sobre Produto Industrializado, o modelo custava R$ 41.500. Hoje, saiu por R$ 39.400. E que passada a euforia por conta da redução do IPI, as vendas caíram e as montadoras ficaram com um estoque elevado de carros. Para atrair de volta o consumidor, as concessionárias estão oferecendo descontos e taxas de financiamento mais em conta. Nessa concessionária da região norte de São Paulo, alguns modelos populares estão até 10% mais baratos comparado com o período de redução do IPI, que durou 15 meses. E como está sobrando carro nos pátios das montadoras, não há fila de espera. Todos os modelos eu posso dizer que a grande maioria eu tenho a pronta entrega, já tenho no estoque já e eu posso já entregar em 10 dias, eu estou entregando esse carro para o cliente.